Fala galera, estamos em Munique, em um dos estádios mais bonitos do mundo, a Allianz Arena. Olha que incrível que é ver um estádio mudando de cor de acordo com o time que vai jogar, Thiagão. Demais, mesmo. Só dá para esperar um belo jogo hoje. Temos Santos e Corinthians. O Brasil jogou aqui na Allianz Arena na Copa de 2006, Caiobinha. Você lembra, né? Lembro sim, Thiagão. Ganhou de 2-0 da Austrália na primeira fase. Teria jogado de novo nas semifinais, mas foi a França quem enfrentou Portugal aqui. Olha só o FIFA juntando aleatoriamente nomes de escritores. Hoje tem Manuel Rui Barbosa apitando o jogo. Já desde o início. Simplesmente impossível não marcar falta num carrinho assim, horroroso. É difícil entrar firme assim e pegar só na bola. Na minha opinião, foi um carrinho completamente desnecessário. É perigoso.
Ele não tinha um segundo sobrando e deu conta do recado. Bom lance. Nossa, que paulada! Se vai no gol, acho que o goleirão não ia nem ver. Danilo. Guilherme. O juiz viu a falta, mas deu a lei da vantagem. E ele tá certo. Quanto mais o jogo correr, melhor é. Tá difícil manter marcada a falta porque a vantagem acabou não se concretizando. Quando ele esticou a perna, pegou o adversário antes da bola. Falta bem marcada. Não foi uma falta violenta não, Thiago. Mas o árbitro acertou ao marcar. Ele cedeu o lateral, mas isso é o de menos. O que vale é que ele tirou o perigo dali. Jackson. Kleber. Alisson. Cicinho. Arouca. Que lindo lance. Passe de calcanhar. Falta dura. Pra cartão, hein, juiz? Saiu o cartão amarelo. Antes mesmo do replay, já tinha dado para ver que o carrinho pegou o outro jogador. Foi bem o juizão. O árbitro estava bem posicionado em cima do lance e tinha que apitar mesmo. Wagner. Danilo. Não tem falta marcada. O time levou vantagem, Thiago. Guilherme, tomou a bola no campo de defesa.
Fábio Santos. Entrada bem feita, só na bola. Jogo parado, falta marcada para o Santos. Foi uma falta dura, o juiz tem que mostrar autoridade agora. E o juizão fingiu que não era com ele, Caio? Era lance no mínimo para amarelo, Thiagão. E ele já tem. O time prepara uma jogada ensaiada. Tem cartão amarelo para ele, Caio. E foi uma falta comum. Desse jeito, o árbitro vai se perder no jogo. A movimentação até que foi bem pensada para se desmarcar, mas ele partiu um segundinho antes do que deveria, foi impedido. O professor termina o primeiro tempo. Jogo indefinido ainda. 1 a 0 no placar. Caio, essa vitória até aqui é justa? É justa porque o time aproveitou melhor as chances. Foi um jogo equilibrado. Desarme feito. Usa o corpo para evitar o desarme. Ele partiu um segundo antes do passe e acabou ficando impedido. Lance bem rápido, mas bandeira acertou. Kleber. Danilo. Teve desvio, a arbitragem viu ali, ó. Danilo. Olha que boa chance. Passou de cabeça, bom lance. Bola pro gol, pegou o goleiro, rebateu. Bola pela linha lateral, ele salvou a pátria ali atrás. Tentativa do gol. Jackson. Ganhou a dividida. Aparece o zagueiro. Guilherme. Hildo. Lance perigoso. Bateu. Linda defesa do goleiro. Que bomba. O passe era bom. A interceptação foi melhor ainda. Santos vindo pro baile, levando a bola. O lance arriscou, a bola não entra, o time vai ficar.
nervoso na busca do empate. Ele decidiu finalizar mesmo bem marcado, Thiago. Aí fica difícil, né? Falhou totalmente nesse lance. Ele não teve trabalho nenhum. E vamos ver o gol por um outro ângulo. Que lindo passe, foi de calcanhar. Hildo! E ela vai pra fora. Que pena, Caio. O jogador se esforçou. E o esforço tem que ser aplaudido. Ficou difícil pegar em cheio na bola. Mesmo com a vantagem no placar, o técnico viu alguma coisa pra mudar. Péssima partida do time da casa. Olha, Thiago, acho que eu prefiro elogiar o time visitante. Tá sobrando personalidade. Chegada firme da marcação. Al. Guilherme. Troca de passes para tentar envolver o adversário. Vai muito bem e fica com a bola. Ficou na frente da bola, que herói! Bola pela linha de fundo, escanteio. O técnico mexe na equipe. Apesar da vantagem, ele viu alguma coisa que dá para melhorar. Passe, a jogada era boa. Bruno Vini. Isso mesmo, levou vantagem. Vantagem muito bem observada pela arbitragem. Se livrou da bola, apresentasse para o adversário. Foi embora pela linha de fundo. Tiro de meta. Cartão amarelo, precisa tomar mais cuidado agora, hein? Augusto.
Fábio Santos. O árbitro apita para encerrar o jogo. 2 a 0 é o placar final. May the force be with us.